Pague aquela grandona, pague a grandona. Eu acho que... Muita vela pra lá. Tem que tomar foto do isso aqui. Meu Deus do céu. Peraí, mas faça que nem a minha safadeira. É mais fácil. É melhor. Acenda as outras, né? Viu? Pega um, não fica tirando tudo. Vai, vai acender no resto. Acenda? Vai acabar o negócio da minha lagrinha. Ah! Pra mulher, pra comadre. Quem vai comer bolo no bolo de vela? Eu? A Isa? E a Isa? Mas por que esse monte de vela? Pra ficar aqui bonito. Tá, mas é um bolo é um... Cala a boca, você só respira. Você só respira. Misericórdia. Aleluia. Aleluia. Acendendo as velas. Vamos lá. Parabéns, Globo. Pessoal, vou agendar essas parabéns para vocês. Bom dia.